Fala galera do Camisas e Chuteiras, no vídeo de hoje, unboxing e primeiras impressões da Puma EvoSpeed 17.5 TT. A 17.5 é o modelo de entrada da linha EvoSpeed. A versão que a Puma nos enviou foi a Society. O cabedal da 17.5 é feito de uma única peça de material sintético com um toque bem macio. O revestimento interno é feito de material têxtil, é bem acolchoado tanto nas laterais como no calcanhar. Apesar da palmilha não ter uma densidade muito alta, ela é removível, o que facilita a higienização da chuteira. O ponto que mais chamou minha atenção na 17.5 até agora foi seu solado. Além de ser formado apenas por travas cônicas, elas têm uma altura muito boa e ele é extremamente flexível. Segundo a Puma, ele foi desenvolvido para gramados sintéticos, mas eu acredito, pelo formato e tamanho das travas, que ele vai oferecer um bom desempenho em gramados naturais também. O modelo que a Puma nos enviou tem um tamanho brasileiro 41 e americano 10, tamanho que eu sempre utilizei em chuteiras da Puma e, como sempre, o ajuste ficou perfeito no meu pé. Eu recomendo que, se vocês forem comprar o modelo, comprem com tamanho regular, não existe necessidade de pegar um número maior ou menor. Como a Puma nos enviou o modelo para testes e avaliação aqui no canal, não vou me alongar muito no primeiras impressões. Em breve o review do modelo estará disponível aqui no canal. Gostaria de agradecer os parceiros da Puma Brasil por mais uma vez confiarem no Camisas e Chuteiras e nos enviarem o modelo para teste. Muito obrigado! O que acharam da primeira análise da Puma EvoSpeed 17.5 TT? Se tiverem alguma dúvida sobre o modelo, basta mandar a pergunta aqui nos comentários que farei questão de responder cada um de vocês. Não se esqueçam de curtir o vídeo, comentar, compartilhar e principalmente se inscreverem no canal. Até breve!